Puxa, esse cara é rápido. Thor, que tal dar o truque nele de agarrar o seu martelo? Isso é por minha conta. Eu aceito sua rendição. Levanta, garoto.
pessoal. Isso é um código verde? Está na hora dos jogos mentais. Thor, status. Eu sou poderoso. Estamos indo muito bem. De novo? Vai quebrá-los. Apenas os que quebram. Pronto para a dança? É ele? O primogênito de Odin? Venda os seus olhos. Ah, eles veem tudo. Vem você nos liderando. Não vê? Você é um destruidor, filho de Odin. Veja o que o seu poder é capaz de fazer. Não sou fã. É melhor correr. Estou bem. Eu quero. Eu quero o grandão. É, o Vibranium está indo embora. Você não vai a lugar nenhum. É claro que não. Eu já estou lá. Você chega lá. Mas primeiro, precisa dar um jeito no Dr. Banner. Natasha, está na hora da canção de ninar. É, não vai rolar. Não por enquanto. A equipe inteira caiu. Vou chamar a Verônica. Está mexendo na sua mente. Você é mais forte que ela. Você é Bruce Banner. Ah, tá. Não falar do Banner fracote. Parece que não teremos Nana Neném tão cedo, pessoal. Melhor se vestirem. A Verônica deve estar preparada para ajudar. É
Esta área não é segura. Esvaziem a área para sua própria segurança. Acionando. Acionando. Yeah!
dormir, vai dormir. Vai dormir, vai dormir, vai dormir. Tá legal, amigo. Vamos tirar você da cidade. Por aí não, por aí não. Sinto muito. Daqui. Correr e se esconder? Até encontrarmos o Ultron, eu não tenho mais nada a oferecer. Se quiser tirar um cochilo, é uma boa hora, porque ainda faltam algumas horas. Algumas horas pra quê? Pro refúgio. Querida, cheguei. Visitas. Desculpe não ter avisado. Thor. Preciso de respostas. Não as acharei aqui. Ei, pessoal. Tá começando a esfriar lá fora. Você se importaria de cortar um pouco de lenha para mais tarde? Acho que o Clint escondeu os machados aqui em algum lugar para as crianças não acharem. É, aquela porta emperra de vez em quando. Não que eu questione a habilidade do Clint como construtor, mas você tem que forçá-la. Os heróis mais poderosos da Terra, desfeitos como algodão doce. Parece que se saiu bem dessa. É um problema? Não confio num cara sem um lado sombrio. Pode me chamar de antiquado. Digamos que você ainda não tenha visto. Desculpe. Bom, o Clint disse que você não se importaria. Nosso trator não quer pegar de jeito nenhum. Eu pensei que talvez você... Não pega da minha pilha. Thank you.
Conte-me tudo. O que te aflige? A pesquisa sobre regeneração celular da doutora Ellen Cho, geneticista mundialmente conhecida, é inigualável. Sua última criação, desenvolvida no laboratório da Eugene Genetics, é conhecida como berço e é capaz de sintetizar e reparar a pele humana danificada. A propósito, a imagem que você está vendo é de um caminhão da Eugene Genetics, não do berço. Eles são um pouquinho diferentes. Se o Ultron puser as mãos no berço, ninguém saberá o que ele pretende fazer com ele. Inteligência artificial. Você nem sequer hesitou. Você não é meu diretor. Eu não sou o diretor de ninguém. Sou só um velho que se importa muito com você. O que ele quer? Se tornar melhor. Melhor que nós. Eles precisam evoluir. Alguém entrou em contato com a Ellen Cho? A coesão celular levará algumas horas, mas podemos iniciar o fluxo de consciência. Estamos carregando sua matriz cerebral. Agora. Leia sua mente. Ele está sonhando. Você é louco. Estão vindo. É sua hora. Temos que ir. Dois minutos. Fique perto. Não, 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 não. Pare! Estou sempre depois de vocês. Capitão Rogers, está na escuta? Romanoff vai entregar o escudo a você. Continue atacando o Ultron. E, capitão, tente evitar explosões. Aquela gema poderia arrasar a cidade. Agente Romanoff, o capitão vai precisar desse escudo. Vá atrás dele. Sabe o que tem naquele berço? O poder para fazer mudanças reais. Isso aterroriza você. Vamos para o próximo passo.
está infeliz, sem dúvida. Vou tentar mantê-lo assim. Acima de você, capitão. Obrigado, Marco. Bilhetes, por favor. Vou entrar. Capitão, pode mantê-lo ocupado? O que acha que fiquei fazendo? Bilhetes, por favor. Bilhetes? Trabalha na Coreia, velhão. Mais seguro que Nova York, velhão. Precisamos ir. Pessoal, temos uma grande probabilidade de baixa civis aqui. Melhor irem para frente do trem e puxarem o freio. Fiz o que precisava ser feito.
se atreve. Você é louco. Você é louco. Só preciso de um minuto. Estou bem. Stark vai cuidar disso. Não, não vai. Não sabe do que está falando. Stark não é louco. Somos cientistas loucos. Somos monstros, amigo. Você quer que eu o ajude a colocar o Jarvis dentro dessa coisa? Não. Claro que não. Dentro dessa coisa. Stark, entra. Stark. Alguém no rádio? Espere, você está com o James Maximoff? Bem, em todo caso, sugiro que achem um veículo voador. Tente recuperar peças de veículos e veja o que consegue construir. Você não esperava. Você é louco. Thank you.
levar a coroa. Ei, me dê uma mãozinha, sim? Essa estrutura não é compatível. Torres de codificação genética em 97%. Só vou dizer uma vez. Que tal nenhuma? Desligue agora. Não, não vai acontecer. Não, não. Continuem. O que diziam? Sinto muito, isso foi estranho. Thor, você ajudou a criar isso? Os Vingadores não podem derrotar o Ultron. Não sozinhos. Eu olhei sua mente e vi aniquilação. Olhe de novo. Talvez não haja como fazê-los confiar em mim, mas precisamos ir. Muito bem. 3 minutos. Peguem o que precisam.